Os primeiros casos ocorreram no início do verão. Em poucos meses, o vírus dizimou a população. A única esperança é conseguir contato com a base militar Noé e pedir resgate. Eu acabei de atropelar alguém! Sônia, a gente tem que parar, droga! Nada disso, continue! E vamos pra onde, pode me dizer? Em frente, vamos sair desse setor! Mas seus amigos, hein? Já estão todos mortos! Ele vai sobreviver? Acho que sim, o abdômen não está duro. Os órgãos vitais não estão contaminados. Me mostre os ferimentos dele. É melhor a gente parar. O que está acontecendo aí atrás? Para essa ambulância! Eu tenho que saber por quê, droga! Faz o que eu estou mandando! Vai lá para dentro. Vai lá para dentro! Mutações. Sônia. Não toque em nada. Se limpa. Vão ter que confiar em mim. Tem que limpar e desinfetar tudo. Agora.
Esta base Noé, com cientistas, ela existe mesmo? Tanto quanto essas porcarias aí fora. A gente já pode ir. Precisamos encontrar um posto. Eu não confio nela. A qualquer momento ela vai se livrar da gente. Ela é militar, Marco. A gente precisa dela. Carregada. Você sabe usar? Uhum. Tranca tudo. Qualquer alerta você foge, entendeu? Eu não vou sem você. Nada. Bem.
O que você vai fazer com ele? A gente tem que se livrar dele. Ele vai com a gente. É um autista. Só está em estado de choque. Só isso. Cuidaremos dele melhor quando estivermos na base. Você tem certeza? Olha, ele está todo machucado. Não vou deixar ele aqui. Sônia. Contaminado ou não, ele não pode ir. Por que ele não pode ir? Já falei para terem confiança em mim. Confiança? Você está manipulando a gente desde o começo. E por que ele não pode ir com a gente, hein? E nós dois? Por favor, explique-se. Me dá a chave. Quem você pensa que é, você vai ter que se explicar. Chega dessa palhaçada. Me dá essa porcaria de chave. Vai ter que vir pegar. Põe essa arma no chão, devagar. Deixa ela apontada na sua direção. E você, 3 passos pra trás. Não, não! Sai! Não! Vai passar, Marco. Calma, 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 calma. Acorda, Marco. Acorda. Aguenta firme, Marco. Eu vou achar um lugar seguro.
A gente vai sair dessa, meu amor. Chamada de emergência para a base Noé. Repito, chamada de emergência para a base Noé. Meu nome é Sônia Duprey, médica de pronto-socorro. Estou chamando pelo rádio da minha ambulância. Meu companheiro está baleado. Estamos refugiados no meio da floresta, em um edifício enorme. Um helicóptero sobrevoou por aqui esta noite. Pedido de resgate, eu repito, pedido de resgate. Nós não estamos contaminados. Venham nos buscar. Nós não estamos contaminados. Para a base Noé. Pedido de resgate à base Noé. Câmbio. Alô? Alô? Localizamos vocês. Não saiam daí. Sabemos a localização de vocês. Entendido. Manteremos nossa posição. Confirme resgate. Câmbio. Transporte. Base Noé. Quanto? Droga. Base Noé. Eu consegui pedir ajuda. Logo virão nos buscar. Como é que você ainda acredita nisso? Acha que eles vão se arriscar? Vão matar a gente feito dois cachorros. Você está com alguma dor no abdômen? Tontura? Náusea? Só um pouquinho, mas dá para aguentar. Obrigado. O que foi? Sônia? A ferida já cicatrizou. E daí? Isso não é bom, né? Eu fiquei coberto de sangue. Talvez eu tenha engolido. Não, o vírus não se transmite assim. Vem. Um helicóptero virá nos buscar. Precisamos fazer alguma coisa para que nos vejam. Tudo bem? Marco? Marco? Calma! Vai passar!
Eu estava errada. Quanto tempo eu tenho? Tânia. O vírus deve estar no estado vegetativo. Quanto? Três dias? Pode ser menos. Os militares terão que vir nos buscar. Chegando lá, poderemos te curar. Tá bom? Precisa ser forte, Marco. Por favor, não deixa eu me transformar numa dessas coisas. Eu te suplico. Você não pode me pedir isso. Para com isso. Para, Marco. Marco, não faz isso. Olha, Marco. Olha. Olha para mim. Depois do confinamento, um dos meus pacientes me atacou. Quando eu estava cuidando dele. Isso já faz 2 semanas. Eu devo estar imune. Há esperança, entende? Se eu não tenho nada, os cientistas da base vão poder encontrar um antídoto. Tá? Me dá isso. Me dá. Eu estou com você. Sempre vou estar com você. Thank you.
Sônia. Eu preciso de morfina. Não posso te dar mais. Me dá morfina! Olha só pra mim. Você não tá vendo que eu tô sofrendo? Você não pode fazer isso. Você não pode fazer isso comigo. Calma, calma. Você vai morrer! O vírus não age no meu sangue. Eu sou O negativo, doador universal. Vale a pena tentar. Thank you.
Abre a porta. Abre a porta. Me perdoa. Marco? Me perdoa, Sônia. Me perdoa. Abre a porta. Eu já tô conseguindo me controlar. Marco! Eu tô ficando louco. Eu te amo. Eu te amo muito, Sônia. Muito. A primeira injeção vai fazer você cair num sono profundo. E a segunda vai acelerar o seu ritmo cardíaco, provocar uma parada. Eu sinto muito. Eu vou voltar, meu amor. Ela acordou. Ela acordou. Ai.
achei que era um deles. Desculpe pela pancada. Não é? Não. Frank. Você não é militar? Você falou com a gente pelo rádio? É. É. Ei, ei. Agora você vai ficar com a gente. Pega as chaves. Eu não tenho as chaves. De qualquer jeito, não tem mais combustível. Essa vagabunda tá querendo enganar a gente. Quando ela ligou, ela disse que estava em dois. Onde é que tá seu companheiro? Ele me abandonou. Teve uma crise de paranoia e fugiu sozinho pela floresta. Vai acreditar nessa bobagem? Sua vadia! Café. Duas de açúcar. Vai ter que me ajudar, querida. Senão é você que vai passear na floresta. Ai, devagar, devagar. Ai, devagar, merda. Ai, desgraçado. Ai. O que aconteceu? Os canibais atacaram e a gente teve que fugir como loucos. Ele foi tentar ajudar o irmão e se meteram lá. Você está querendo os detalhes também? É médica e talvez sádica. Olho neles, eu já volto. Ela tem as chaves, Frank. Por que você não pega? Uma bala na garganta dela e tá resolvido. A gente se livra dos outros, Frank. Assim como você disse. A gente fica livre. E se manda. Só você e eu. E o seu rádio? Funciona? Mais ou menos. Só recebe, não emite mensagem. Existe uma base militar chamada Noé. Os helicópteros deles passam por aqui de tempo em tempo. Esquece. Os helicópteros nunca param. Sabem onde estamos, mas fazem de conta que não sabem. Faz 3 dias que ele está com a gente. Se eu fosse você, nem chegava perto. Ele está mais louco do que aqueles monstros. Você não está morto, tá? Amanhã de manhã a gente volta para os subterrâneos. Lá tem uma cisterna, a gente pega o combustível e voltamos para cá. Não vai muito longe sem as chaves. Primeiro o combustível. Depois as chaves.
Isto é pro sangue dele. Ele precisa disso. Eu não estou contaminada. Eu não tenho nada. Eu estou grávida. Eu preciso saber. Tinha um rádio onde você estava? Me leve até lá. Preciso chamar a base militar. Me dá as chaves da ambulância. Para ir aonde? Eles estão sob os escombros. Eu devo uma sepultura à minha família. Você sabe operar o rádio? Sim. Pega. Seja rápido. Chamada de emergência para a base Noé. Eu repito, chamada de emergência para a base Noé. Somos 6 sobreviventes em um grande edifício no meio da floresta. Vocês sobrevoaram aqui várias vezes, sabem muito bem onde estamos. Essa mensagem será transmitida repetidamente em frequência aberta. Chamada de emergência para a base Noé. Pedido de resgate imediato. Chamado de emergência, nós estamos em uma zona contaminada. Pedido de resgate. Thank you.
Termina sua mensagem. Sou Sônia Dupré e estou grávida. Eu... Bando de animais! Fui mordida, mas não fui contaminada. Repito, fui mordida, mas estou imune. Você quis me enganar, sua safada. Pega as chaves! Anda! Onde está o combustível? Onde está o combustível? Fala! Responde! Fica quieta.
que é que você está fazendo? O que é que está acontecendo? Eles estão chegando! Eles estão chegando! A porta! Vai fechar a porta! Tem que ficar aí, sua batida!
Força, a gente já tá quase lá. Risco nível 4. Resgate prioritário confirmado. Repito, resgate prioritário. Equipe médica operante. Indivíduo Sônia Dupré. Código Rosemarie. Código Rosemarie. S61 à base Noé. Mensagem recebida. Chegaremos no local em menos de 12 minutos.
Você é a Sônia Dupré? Você está bem? Sônia Dupré? Nós vamos cuidar de você e do seu bebê.